Só vai ficar nesse barulho aí. Só vai ficar nesse barulho aí. Só vai ficar nesse barulho aí. Vou ficar aqui escutando, não entendo nada. Vou ficar aqui escutando, não entendo nada. Vou ficar aqui escutando, não entendo nada. Eu não vou entender nada. Nada, nada, nada. Essa baseada aí sem significado, não vou entender nunca nada. Essa baseada aí sem significado, não vou entender nunca nada. Fala alguma coisa que eu entenda, né? Oi. Não estou entendendo nada. Oi, tá me escutando? Fala alguma coisa que entenda. Meu, chega de barulho. Thank you.
tá com esse barulho no telefone. Chega, filho, desculpa. Chega, não tô entendendo nada. Chega, chega. É onde vai esse barulho? Fala minha língua. Alô? Alô? Você de novo, hein? Fala o que você quer. Fio, o que você quer? Fio, o que você quer? Você não vai parar hoje, não, é? Direto esse barulho. Misericórdia.